você em primeiro lugar. Top FM. Eu tô aqui com uma gatona, Carol Franco. Jefferson Moraes lá no palco. É de doer, né? É mesmo. Eu, a hora que eu vi ele aqui saindo, eu não acreditei que era ele. Eu vi que eu pedi pra tirar uma foto de afogar. Ele é um amorzinho. É mesmo. Mas eu não sabia que ele ia estar aqui agora, então é muito corrido. Todos eles são. Isso é muito legal no meio sertanejo. Não sei se você já percebeu. Os maiores sucessos são os mais simpáticos, os mais humildes, os que mais conversam. Quem não é, não chega em lugar nenhum. Mas é verdade, não é um clichê que eu tô falando, não é assim? É assim, tem que ser, né? Tem que tirar foto com todo mundo e não importa a quantidade. É, se você vai num evento, você sabe que vai ter entrevista, você sabe que vai ter gente... Se você não quiser aquilo, não vai, né? Em casa, vai trabalhar no escritório, no banco, na engenharia. É, aí você não faz isso, né? Quantos anos? Eu tenho 16. E quanto tempo você canta? Eu canto há 2 anos já. Fiz esse ano. Começou com? Ah, eu comecei... É culpa da sua mãe? Ah, é. É culpa da minha mãe e do meu pai. Ainda bem, né, que eles viram seu talento. Eles se conhecem no karaokê, inclusive. Então aí tá na veia. Todo mundo canta na família. De vocês, parabéns, muito sucesso pra você, muitos anos de carreira, adorei te conhecer, primeira de muitas entrevistas, e a gente esteve aqui com Carol Franco, agradece o pessoal da Top FM. Muito obrigada, Top FM, e parabéns pelos 11 anos, um beijão. Em primeiro lugar, Top FM.